Bom, eu sou o FBR e eu estou trazendo aqui mais um vídeo de King Legacy, né, galera? E lembrando, se você quiser ter muita sorte, se inscreve no canal e deixe seu like, que eu vou estar te desejando muita sorte aqui. Beleza, galera? E bom, estamos aqui no King Legacy novamente. Eu estou só com 3 geminhas, 76 milhões de dinheiro. Pra quem diria, hein, galera? Antigamente não tinha dinheiro nenhum, agora tá sobrando dinheiro, não tem com o que gastar, né? Mas bom, hoje já vamos ali direto pra Tundra, porque eu tenho que pegar um material ali em Tundra. Só que eu tô de Quake aqui e eu não posso nadar, porque eu estou de Mink, né? E eu não posso nadar. Então vamos ter que usar o barquinho aqui. Faz tempo que eu não fico andando de barco. Agora, com a Quake, eu tenho que andar de barco, né, galera? Eu tô com a Spike aqui. Deixa eu ver se eu consigo coletar. Guardei. Ganhei ela no giro diário. E foi bem, né, complicado. Pegar uma Spike no giro diário é triste. Mas beleza, vamos dar uma andada aqui, ó. Eu tenho que ir lá pra trás em Tundra. Por quê? Ai, vamos dar um TPzinho pra cá. Eu tenho que pegar um item aqui que só dropa aqui, né? Deixa eu ver aqui pra onde que é mesmo. Aqui, ó, Flame User. Eu tenho que pegar essa Essence of Fire, né? Cadê? Deixa eu ver se eu tenho. Não tenho nenhuma. Aqui, ó, tenho que pegar mais uma dessa daqui. Então, já vamos aqui, ó. Já usa esse aqui, ó. Toma todos os ataques. Toma com a sua própria espadinha. E já vamos derrotando ele aqui, galera. Porque eu preciso usar isso daqui, né? Pronto. Tomou aí, ó. Já derrotamos. E eu tenho que ficar derrotando ele aqui, galera, pra pegar essa Essence of Fire. Porque eu vou precisar dela pra fazer uma coisinha aí que, né? Já tá no título já. Que é o upgrade aqui da nossa espadinha muito doida aqui. Que essa espada, pra mim, é a melhor que tem de dano, assim, pra farmar boss. Então eu quero usar ela. Nossa, ele cancelou meu ataque. Sai, rapaz. Aqui, ó. Então vem. Vem que você vai ser derrotado. Ela usando esse item aqui, ela dá 50 mil de dano. Então... Nossa, minha Quake não tá despertada, né? O V dela. Ah, não tem problema não. Eu vou usar sem despertar mesmo. Enquanto ele nasce aqui, ó. A gente já usa. Já toma esse. Já vai tomar esse combo aqui, ó. Toma esse combo. Toma esse combo. Vamos derrotar ele já? Derrotamos aí, ó. Com esse combo aqui, a gente derrota ele rapidão. Aí é só voltar o V aqui. A gente já usa o V, já usa tudo que a gente tem direito. E ela? Deixa eu só testar aqui com vocês, que eu não lembro, mas eu acho que é 50 mil de dano que ela dá, ó. Toma. Ó, 18, 20, 30, 40... 50 mil de dano, realmente. Ela dá 50 mil de dano. E é isso que eu quero, né? Eu quero aumentar o dano dela. Provavelmente ela vai começar a dar, não sei, em 60 mil de dano? Talvez 60 mil de dano. Mas é muito dano que ela dá. E ela é uma das melhores espadinhas que a gente tem aqui pra farmar boys assim, né? Mini boys. Então eu gosto muito dela. Por isso que eu tô querendo usar ela aqui, né? Fazer um upgradezão nela. E talvez... botar uma orb nela, que eu nem sei qual que é a melhor orb pra botar nela, na verdade, galera. Se vocês souberem aí, me falem, porque era bom botar uma orbzinha, né? Pra ela ficar tipo a foice aqui, só que a foice vocês falaram que ela só dá dano. Só dá dano não, só recupera a vida em clique, né? Então, essa orb de sangue, ela só funciona em clique. Então, pra foice não funciona tanto que eu não uso tanto ela no clique. Ó, aí eu perco muita vida, não vale tanta pena. Toma. Nossa, esse cara é forte se ele acertar os ataques, hein? Tome já esse combo de habilidades. Ai, calma. Essas aqui dá muito dano. Essa pequenininha ali, ó. Se ele acerta essas orb, é muito dano que dá. Mas beleza, já foi aqui, não sei quantos eu derrotei. E essa essência of fire não vem, né? Eu acho que ela é muito difícil de vir. Não sei se eu continuo com a foice ou vou com a espadinha mesmo, né? Com a adaga. Toma. Esse C aqui eu ainda não aprendi a usar ele, galera. Ó, agora foi o certo dano. Geralmente não vai tão certo assim. Às vezes eu nem dou dano usando ela. Toma. E foi. Beleza. Essa orb parece ser difícil de conseguir, que eu só tenho 3. Só que eu também não derrotei tanto ele, né? Então eu nem sei como eu consegui essas Essence of Fire. Mas pelo visto ela é bem difícil de conseguir. Tá, ó. Dano a gente dá. Só esperar aí que vai vir as ondas aqui, ó. E vai acabar com ele, ó. Onda, onda. Olha a onda. Acabou. Acabou com ele. Tá, eu vou ficar derrotando ele aqui, galera. Provavelmente eu vou ir com a espadinha mesmo. Pra pegar essa Essence of Fire aí, né? Eu nem sabia que era ele que dropava, senão eu deixava a noite toda aí derrotando ele. Que é uma Essence of Fire ia aparecer, né? Mas beleza. Ó, já toma já, ó. Já toma esse combo já, ó. Tome. Ai, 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 tomei dano. Tá contando? Tá contando. Foi, derrotado. Beleza, eu vou ficar derrotando ele aqui. E depois eu volto com vocês se eu pegar essa Essence of Fire, né? Se eu pegar, não. Eu vou pegar com certeza. Porque, né? Eu vou ficar aqui até pegar. E se eu não pegar, não tem não pegar. Eu vou pegar. Já volto.
Opa, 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 consegui, consegui. Demorou uns 20 minutos farmando aqui, mas veio. Olha só, três Essence of Fire, galera. E beleza, vamos dar só uma testadinha aqui, só uma testadinha só para ver. Ó, só para ter certeza. A gente vem o X e com isso daqui, né, com o Z. Ó, dá 50.151 de dano. Só finalizar ele aqui, né? Vai que dá outra essência? É, não deu. Beleza, vamos aqui agora dar um homezinho, né? Vamos dar um homezinho, porque eu acho que a gente não precisa de mais nada para derrotar. Para derrotar, não. Para fazer esse upgrade aqui, eu quero ver se ela vai ficar muito forte, ó. Upgrade. Olha só, já temos tudo: 3 Essence of Fire, 20 madeiras, 15 Roasted Scrap e 8 Chief's Rag, né, galera? Então agora ela vai dar mais 10 de dano. Então vamos dar um craft aqui, ó. Beleza, upgrade. Adventure Knife. Então agora, deixa eu ver, eu consigo. Não dá, né? Pra fazer mais um upgrade nela? Não dá, né? Não dá, já tá no máximo já. Missing materiais. Não, mas eu tenho. Já tenho aqui, ó. Não precisa de nada, tem o crafta aí. É, não dá. Mas aqui, ó, Enchant Stone. É, eu queria saber de vocês qual é dessas aqui é melhor pra colocar nela, né? Tem essa Blaze Stone aqui. Nossa, é cara, hein? Caramba, hein? Rapaz, tem que ser muito bom isso. Nossa, 8 Dragon War. 15 Essence of Fire. Phoenix Tear. Eu nem sei como eu peguei isso daqui, eu acho que me deram. Nossa, é muito caro isso. Tá, Blaze Stone, não sei, Origin of the Great Flames. Ah, esse daqui deve deixar queimando, né? Faz sentido com essa faca. Aí tem essa outra aqui, cadê? Tinha uma de raio, ó, tem de tempestade, tem a de sangue, Gale Stone, eu não sei o que que ela faz. Mano, 20 Sea King Fin, galera. Quem que consegue isso? Ah, muito caro, muito caro. Ah, eu acho que a de sangue é a mais barata que tem, né? Talvez. Mas, pelo menos, a gente fez o upgrade, né? Então, comenta aí pra mim, por favor, qual dessas orbs aqui eu tenho que colocar nela, que aí eu posso ir atrás de farmar para colocar, né? Porque essa faquinha aqui, ela é muito forte. Não parece, mas ela é muito forte. E vamos ver agora quanto de dano ela vai dar, né? Ó, deixa eu ver aqui. Toma. Ah, nesse daqui não vai nem funcionar, ó. Já foi, já. Tem que ser no mais forte, né? Vamos voltar lá no Flame User para mostrar para ele o que a gente fez com essa faquinha. Calma, deixa eu vir pegar meu barquinho. Beleza. Consigo dar um TP direto lá no barco? Ó, quase, hein? Fiquei bem aqui, ó. Ó, segurando com o joelho. Quase que eu caio. Beleza, vamos voltar lá. Que o Flame User vai ver agora o que que é bom pra tosse. Agora ele vai ver. Eu já tava. Eu nem tava mais fazendo combo, né? Eu tava na. Quando eu tava falando com vocês, eu tava fazendo um combo com a Quake e ela. Depois eu percebi que era melhor eu só usar o X e o Z aqui, depois usar o X pra dar um stunzinho nele, voltar e dar o X e o Z de novo, né? Que aí já derrotava. Vamos ver aqui qual dano que ela vai dar nele. Vou mostrar pra ele aqui, ó. Vamos embora. Vamos aqui. Esse cara vai vir. Agora ele vai vir. Agora ele vai ver o que que é uma faquinha forte. É pra cá, né? Exatamente. Vou até pegar a missão pra ganhar um dinheirinho a mais. Oba, nessa missão aí. 16 mil, vou ganhar um pouquinho mais ainda. Tá, vamos ver, ó. Agora vai dar quanto? Toma. Segura e vamos ver. 30, 40, 50, 55.154. Ah, quer dano? Toma dano. Eu nem preciso da Quake para derrotar ele mais, porque só isso aqui, ó, já derrota. Beleza, terminamos a missão. Ó, vou pegar lá de novo, né? Mais um dinheiro enquanto ele respawna. Eu não tava pegando antes, mas ó, deixa eu ver. Só com ela eu acho que eu já consigo derrotar, né? Ó, já toma aqui. Segura. Beleza, já vai metade da vida dele, né? Isso, foi metade da vida dele. Já volta pra cá, ó. Beleza, foge desse ataque dele. E só segura aqui, ó. Acabou. Foi. Nem vi o que que passou aqui pelo caminho dele. E eu quero testar ela também contra o Doflamingo, né, galera? Que depois eu vou dar uma focadinha de tentar pegar o óculos do Doflamingo. Porque, né, muito tempo querendo pegar esse óculos, o óculos não vem. E eu tô precisando desse óculos. Eu não tô precisando, mas é bom ter, né? Porque ele é forte. Então já vamos pra cá, ó, que eu sei que Dressrosa já é pra cá. Vou aproveitar e fazer as missãozinhas diárias de lá. E eu tava dando uma olhada enquanto eu farmava. E meu passe, tá, ó, tá quase upando. Aí vai vir aqui, cadê? Cadê, cadê, cadê? Aqui, ó, vamos ganhar 2 milhões mais esse chapéu. Aí depois a gente não vai ganhar nada. E depois vem a espada de gelo, que é a que eu tô curioso pra ver, né, galera? Então deixa eu tirar isso aqui. Pronto, beleza. Vamos chegar lá no Doflamingo. Mostrar pro Doflamingo minha nova aquisição. Chegar aí, minguinho. E minha aquisição nova? É falar. Ah, então toma óculos. Podia ser assim, né, galera? É, olha só, eu tô falando, peguei um upgrade aqui, hein? Me dá óculos. Ele, tá bom. Bem que podia ser assim. Mas não é, né? Não é assim, né? O Doflamingo, ele é orgulhoso. Tá, subir lá sem uma fruta que voa é complicado. É triste. Vamos subindo aqui. Aí, ó, vem nessa pontinha. Chegamos. Vamos falar aqui com o coração. E aí, coração? Vamos lá, vamos lá. E aí, Doflamingo, você tá bom? Dá esse óculos aí.
Esse óculos aí, ó. Minha aquisição nova aqui, ó. Uma faquinha muito top. Então toma. Não vai me dar o óculos? O cara pelão fica atacando quando ele tá sendo atacado. Toma de novo, então. Para de atacar enquanto você tá sendo atacado. Respeita o ataque dos outros, velho. Ai. Toma. Derrotamos ele. Perdemos a vida quase toda. Essa faquinha não é tão boa assim pra derrotar o do Flamengo, né? Porque, né? Do Flamengo você não pode derrotar parado, não. Do Flamengo você tem que bater, correr e ela você ficar parado. Mas toma de novo aqui, então. Toma de novo. E respeita, tá? Respeita. Não fica atacando a gente enquanto a gente tá atacando, não, cara. Você é muito chato aí. Até lagou aí, ó. O cara cancelou meu ataque. Nossa, velho. Você é muito sem graça. Você não é uma pessoa legal. Ai, ai, ai. Vou falecer. Vou fazer. Sai pra lá, velho. Ó, ele vai me atacar de novo no meio do meu ataque. Quer ver? Falei? Esse cara não dá, meu. Eu não gosto do Flamengo, galera. Eu não gosto desse cara. E eu vou voltar lá pra derrotar ele, que não vai ficar assim, não. Ele até lagou, velho. Esse ataque dele até lagou o meu PC. Eu vou voltar pra lá, que eu não sou maluco. Vou voltar pra lá e vou sem cair na terra, hein? Sem cair na terra. Sobe, sobe, sobe. Dá o TP. Tô com a missão? Não tô com a missão. Vou pegar a missão aqui também, que eu vou ganhar um dinheiro em cima do Flamengo também. Vem aqui, do Flamengo. Me dá esse óculos. Não me deu óculos. Ai, que cara chato, mano. Que cara chato. Vamos voltar pra lá? Pra me fazer minha missãozinha. Pra eu ver, pegar esses 2 milhões aqui do passe. E um chapéuzinho novo, né? Tá, subir aqui. Vamos falar com o homem aqui, ó. Ô, babão. Dá esse aí logo pra pegar o passe aqui. Vamos ver. Cadê a pena? Poxa, não tô vendo ela. Mudaram de lugar? Cadê a pena? Ó, tem um aqui. De noite assim é complicado de enxergar, hein? Tem que ficar olhando pela parte azul. Nossa. Nossa, sem fruta de voz, isso aqui é muito difícil. Peguei uma. Aí tem outra aqui, ó. Ai, velho, que chatice. Nossa, meu PC até travou aqui agora. Ah, meu Deus do céu, não dá, não tenho coisa suficiente. Ah, pera, eu posso fazer um negócio, né? Deixa eu ver. E ó, se eu pegar aqui. Ah, eu posso ficar no alto, né? Pra ver onde ela tá certinho. Ó, tem uma aqui e a outra. Pera, cadê a outra? Tem essa aqui, né? Foi a que eu peguei. A outra tá aqui, ó. Não veio. Pera, pera. Acho que eu sei o que eu posso fazer. Não. Aí aqui, ó. Aqui eu acho que eu dou altura. Não dou altura, velho. Que coisa. Bora, foi-se, me ajuda. Peguei. Nossa senhora, que dificuldade. Beleza, aqui, ó. Agora eu posso pegar aqui, ó. 40 aqui, ó. Mais 2 milhões aí pro meu bolso. Quase 80 milhões. E Beer Hat. Beer Hat. Tá, vamos tirar esse aqui. Vamos ver. Qual que é esse chapéuzinho aqui? Ah, aqui, ó. Ele dá. Reduz o dano de melee em 15%. Nossa, isso aqui eu não gostei, não. Mas vamos ver como é que é. Ah, é tipo um chapéuzinho do Kuma? Ó, daorinha até. Meu cabelo fica saindo por ele, ó. Mas, ó, estilo. Ninguém olha no meu olho. Ó, top demais. Curti, curti. Curti o estilinho assim, mas no meu cabelo não fica muito da hora. Mas, assim, o dano dele não. Acho que não vai dar, tipo, reduzir dano melee do quê? Nada, né? Não tem nada que dá dano melee. Assim, os boss que dá soco, mas. É, qualquer outro aí. Tem um outro aqui que reduz o dano de tudo aqui, ó. Reduz 15% de todo o dano. Então não vale a pena usar esse daqui, não. Mas conseguimos fazer o upgrade aqui, né? Que era o que eu queria fazer um upgrade nessa coisinha. Depois eu vou ver se eu faço o upgrade na foice. Eu vou até olhar lá, só pra eu ver o que, por cima, assim, o que que falta de coisa pra fazer o upgrade na foice. Porque um upgradezinho na foice também era boa, né? Foice eu uso ela bastante. Não, tem que tirar esse aqui. Equipa foice. Waypon. Vamos ver. Ah, eu já posso fazer o upgrade nela. Ah, mas é Sea King Finn, né? E se eu não me engano, eu preciso de Sea King Finn pra fazer a Cyborg V2. Por isso que eu não fiz, então, ainda. É, eu lembrei aqui agora. É, então, por isso que eu vou ter que farmar mais uns Sea King Finns, que é difícil, né? Tanto de Sea King Hydra que eu derroto e mesmo assim eu não tenho tanto Sea King Finn assim. E a palavra de hoje é upgrade. Comenta pra eu saber que você assistiu até o final. E eu duvido você clicar em um desses dois vídeos aqui.